Eu prometi que se batesse 100 comentários ia gravar esse vídeo. Thiago, do que você tá falando? Pois é. Bota aqui na tela, cara, um vídeo assim, tipo, pequenininho aqui, do vídeo anterior. Se você não assistiu o vídeo anterior, tá aqui embaixo na descrição, vai lá assistir. Aqui em cima, ou algum lugar desse vídeo, não importa. Onde tem lá oito técnicas para você vender mais ligando menos. Hoje eu vou bater contigo o script da Growth Machine. Cara, vou te falar. Eu levei muito tempo para fazer esse script, velho. Tem mil versões diferentes, e a cada ligação eu descobri uma maneira de poder encurtar, de melhorar, de tipo deixar ele mais eficiente. Então hoje eu vou bater contigo o script secreto, o roteiro secreto de ligação da Growth Machine, que vai te fazer ter muito resultado. E como eu sou um cara muito generoso, eu vou deixar ele aqui embaixo. Se você quiser fazer download, você pode fazer download e adaptar ele para a tua operação. Novo por aqui, ó, Thiago Reis, Growth Machine. Nós somos a principal referência em aceleração de negócio do Brasil. A gente pega empresas normais e ajudamos essas empresas a vender mais usando um método científico aplicado a vendas. A gente acredita, eu acredito e o meu time acredita, que uma vez que eu aplico ciência em vendas, eu consigo ir muito mais longe e a gente produz muito conteúdo. Toda semana você vai encontrar um vídeo novo aqui nesse canal para você entender como é que você vende mais, como é que você usa estratégias para criar vantagens injustas no seu negócio. E hoje eu vou bater contigo um script importante. Se você ainda não é inscrito, clica aqui embaixo. Thiago, é muito chato você ficar pedindo para me inscrever. Esse é o jogo do YouTube, galera. Assim, é absurda a diferença de um vídeo onde eu peço para você se inscrever num vídeo que eu não peço. Então, se você não é inscrito, se inscreve. Segunda coisa. Deixa a tua curtida, porque quando você curte esse material, quando você fala para o YouTube que esse conteúdo é bom, que esse conteúdo te ajudou, ele distribui esse conteúdo para chegar em mais pessoas. E às vezes pode ter alguém que está precisando assistir esse vídeo e com a tua curtida você está ajudando o nosso trabalho a chegar mais longe. De cara, você tem alguma dica de algum vídeo, algum conteúdo que você gostaria de ver aqui no canal? Comenta, deixa aqui os teus comentários. Nos comentários é que eu consigo saber se o conteúdo é bom, se ele é ruim, se ele está te ajudando ou se tem algum conteúdo que você precisa estudar melhor. Então, eu vou agora para a tela do meu computador e eu vou bater contigo esse script aqui, explicando exatamente como é que você usa ele no teu negócio. Bacana. Então, esse é um script de ligação que eu vou usar, ele é mais genérico. Então, o que que eu quero dizer com isso? Que você vai ter que adaptar ele para a tua indústria, tá? Então, o que que você vai fazer? Quando você fizer download, você vai lá, cria a tua cópia, já renomeia para o teu mercado. Ah, Thiago, hoje eu prospecto diferentes mercados. Cara, cria um script desse para cada mercado que você prospecta. Meu conselho é, trabalha o script em um mercado, valida, afina ele, deixa ele azeitadinho, depois você cria os outros, porque senão você vai ficar criando um montão para depois para revisar, é um trabalho do cão. Mas bora lá. Primeiro bloco, objetivo da ligação. Eu deixo isso aqui para a pessoa que está fazendo a ligação entender exatamente o porquê que ela está fazendo essa ligação. Então, assim, cara, de cara, nunca quando eu estou ligando e lembra, as pessoas odeiam serem vendidas, odeiam vendedores, odeiam pessoas que querem vender para elas, mas elas adoram comprar. Então, lembra, o objetivo dessa ligação não é vender, e sim vender um sonho. Não se trata de vender, mas sim auxiliar o cliente a construir uma visão sobre a solução e, dois, criar um link entre seu produto e teu serviço e a necessidade de solução que o cliente tem. Outro objetivo que a gente tem é avançar para uma reunião, ir para uma reunião de vendas. Outro objetivo, qualificar se eu estou falando com alguém que de fato tem potencial para comprar. E por último, qualificar se o contato que eu estou falando é alguém que tem poder e tem autonomia para comprar, ou seja, para tomar uma decisão. Alinhado o objetivo, vamos para o primeiro passo, que são as regras práticas. Velho, se eu estou fazendo cold call, se eu estou ligando para uma pessoa, eu estou interrompendo. Essa ligação não pode passar de 15 minutos. Você tem que ter energia na voz, ninguém quer falar com um derrotado. Cara, tomou muita porrada, o dia tá difícil, fica em pé. Faz a posição de super-homem, isso te ajuda a aumentar a tua autoestima. Ficar sentado, derrotado, por favor, dá licença, não vai funcionar. Meu irmão, tá derrotado? Tira o dia de folga. Amanhã você liga de novo. Agora levanta essa energia, levanta essa moral, porque se tu quer ganhar dinheiro, tu tem que saber pegar no telefone, irmão, não tem jeito. Posicione-se como um especialista. Eu não tenho tempo para falar com o vendedor, mas se você vai resolver os meus problemas, eu vou parar o que eu estiver fazendo para te ouvir. Construa autoridade, rapport e confiança. Crie urgência e escassez. Não estou eternamente disponível. E perguntas. Faça sempre perguntas inteligentes. O teu cliente gosta de ser provocado. Ele gosta de receber perguntas. Esse script pode ser usado tanto para a primeira ligação quanto para follow-up de leads que responderam a uma prospecção por e-mail, por exemplo.
Importante, antes de pegar no telefone, faça o dever de casa. Você precisa saber sobre a pessoa de contato, analisar o LinkedIn dessa pessoa, tenta achar conexões pessoais, quem que você conhece que está conectado com essa pessoa. Segunda coisa, hipótese de problema que aquela empresa pode estar passando. Terceira, liste os principais desafios que o seu contato pode estar enfrentando. E por último, liste clientes desse segmento que você já ajudou. Entramos no primeiro bloco, que é a apresentação e a conexão. Apresente-se pausadamente. Tem gente que quando fica nervoso fala muito rápido. Olá, boa tarde, aqui é o Thiago Reis da Growth Machine. Respira, dá tempo, cara, Thiago Reis, Growth Machine. Passe entusiasmo e tranquilidade. Eu precisava falar contigo. Estava analisando aqui o nosso histórico de projetos e eu vi que eu ajudei uma empresa exatamente do teu segmento. Caio, eu estou aqui me perguntando como é que você está lidando hoje com a capacitação do teu time de vendas. Cara, eu tenho 3 hacks que vão te ajudar a encurtar o tempo de onboard e preparação dos teus vendedores. A gente consegue falar 15 minutos? O que, que eu fiz? Me apresentei, passei tranquilidade, estou empolgado. Cara, para mim é uma grande oportunidade falar com o Kai que está atrás dessa câmera. E por último, agreguei valor. Cara, eu tenho aqui uma estratégia para te ajudar a fazer os teus vendedores já ficarem prontos para vendas mais rápido. Ou fazer com que vendedores que não estão performando consigam vender mais. Fiz exatamente isso. Agora, por que, que as ligações frias falham, fracassam? O cara liga e fala, cara, quero mostrar o meu produto. Será que eu posso te fazer uma demo? Será que eu posso mostrar o meu relatório? Estou há 10 anos no mercado. Ninguém tem tempo para isso, irmão. Se tu está fazendo isso, tu está jogando dinheiro no lixo. Para de jogar dinheiro no lixo. Aqui tem um exemplo de uma estrutura, não vou ler isso, tá lá no script, é só você ler. Segundo ponto, qualificação. O que, que acontece? Fiz a ligação, me apresentei, fiz a pergunta, agreguei valor, consegui entender, consegui atrair a atenção daquele prospect por um microsegundo. Agora eu tenho que entender se estou na frente de alguém que tem potencial de compra e se é alguém que decide. Então, qual é o objetivo desse segundo bloco? Analisar se a empresa se enquadra no teu perfil de cliente ideal. Não sei o que é cliente ideal. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar aqui na descrição um link para um vídeo sobre perfil de cliente ideal. Segunda coisa, se há um interesse e se ele está pronto para agir. Não adianta eu falar com um cara que vai comprar daqui a 3 anos, velho. Não adianta. Há um interesse real e ele está pronto para agir. Se você está lidando com a pessoa que tem poder de tomar decisão ou pelo menos influencia quem toma, tá? E por último, se há um interesse real em avançar para um próximo passo. Cara, tô falando com uma empresa que tem um problema que eu resolvo, tô falando com a pessoa que tem poder de assinar o cheque, de assinar o contrato e o cara está interessado em conhecer um pouco mais sobre o que eu passo por ele. Animal, se você é SDR, você vai agendar para um executivo, se você é executivo, você vai agendar um call com mais tempo para você poder fazer um diagnóstico e estudar um pouco melhor o teu prospect. Tem gente que fala, ah, eu gosto de ir direto para uma demo. Cara, normalmente não funciona, tá? Você precisa, antes de mostrar o que o teu produto faz, entender o que, que o teu prospect está tentando fazer e mostrar para ele como você pode ajudar ele a ser melhor. Sem você nem saber o que o cara faz e ir direto para o produto, você está vendendo commodity. E não é assim que a gente consegue bater meta e crescer mais. Bom, me conectei, qualifiquei, agora eu vou investigar a necessidade. Eu preciso entender se de fato esse cara tem um problema. Pode ser que você faça direto nessa ligação, pode ser que você vá para uma outra chamada um pouco mais profunda onde você vai investigar. Então, cara, uma vez que você começou a conversar com o seu prospect, você deve focar no negócio dele. Esquece teu produto. O que a empresa faz, o que ela está tentando fazer, quanto que ela fatura, onde que tem dificuldade, o que ela está fazendo, o que está dando certo, o que está dando errado. Antes de discutir sobre o problema e desafio enfrentado, pergunte ao cliente, usando pergunta aberta sobre o funcionamento do negócio. Como é estruturado, quanto tempo existe, que área tem o problema. Esses são alguns exemplos de perguntas que devem ser adaptadas para o seu negócio. O principal objetivo é deixar o cliente falar sobre ele. Se após toda a conversa ainda não ficar claro qual que é a maior dor, pergunte diretamente. Qual é o teu principal problema? Qual que é a tua maior dor? Aqui vão ter alguns exemplos de perguntas. De novo, você precisa adaptar para o teu contexto. Quarto, fiz tudo, agora é o momento de combinar os próximos passos. Eu falo que essa quarta etapa separa as meninas, os meninos, dos homens e das mulheres. Você nunca sai de uma ligação sem o próximo passo. Próximo passo é convite na agenda confirmado pelo prospect, tá? Cara, documente tudo por e-mail. A gente chama esse e-mail de Champions Letter ou Carta dos Campeões, onde você resume o que foi conversado e envia o convite para, se você é SDR, para o executivo que vai atender e para o cliente, se você é o próprio executivo, para você e para o cliente,
registre tudo no seu CRM. Se você é produtivo, você vai falar com de 20 a 30 pessoas por dia. Você vai agendar entre 3 a 4 novas reuniões. Pelo menos é isso que os alunos do Demanda Infinita fazem. Se você está nesse nível, se você não registrar as informações, você irá se perder no meio do caminho, irmão. Então, entenda, você precisa registrar. Último passo, documentação e FUP. E aí é toda a tua parte burocrática. Enviar o convite, enviar o e-mail, documentar suas notas no seu Pipedrive e passar o bastão para o teu executivo de contas. Cara, muito, muito, muito importante. Você tem que ter um lugar onde você registra tudo, onde todo mundo consulta bem. A gente aqui na Growth usa o Pipedrive. Inclusive, a gente tem um cupom com desconto do Pipedrive que eu vou deixar aqui embaixo. Se você ainda não é cliente, vai lá, faz um teste gratuito e aproveita esse desconto especial que a gente tem pela parceria que a gente tem com os caras do Pipe, porque os caras são um monstro total, acabaram de virar um unicórnio. Hiper aconselho você a usar. É uma ferramenta que a gente usa e que vai te ajudar. Importante. Se você ainda não pegou esse script de ligação, aqui embaixo na descrição tem um lugar para você fazer download desse script. Você tem um amigo que não está sabendo fazer ligação, que está improdutivo? Cara, clica no botão compartilha com ele. Se você ainda não curtiu esse vídeo, você ainda tem a oportunidade de curtir. Essa é a maneira de você falar, Thiago, legal, obrigado por esse conteúdo que você produziu, ele foi útil para mim. Se não foi útil, beleza, não precisa curtir não. Mas se foi útil, deixa a sua curtida. Ficou com alguma dúvida, alguma coisa que eu falei que você não entendeu? Comentário. Se a tua pergunta for boa, eu vou gravar um vídeo só para responder a tua pergunta. E aqui vão aparecer dois vídeos que são complementares ao conteúdo desse script de ligação matador que você vai bater todas as tuas metas. Vamos para cima.